Os enviar no grupo, beleza. Então tá. Olha só. Começamos nossa revisão URGS agora, então, né? Eu separei umas questões de matemática básica, que é a parte que eu trabalho nessa arrancada, né? Então, assim, só para ficar claro, nós vamos trabalhar com parte de matemática básica, PA, PG, exponenciais, logaritmos e os números complexos. Tá certo? Então, hoje eu preparei uma revisão aí para a gente começar mais light de questões URGS aí, referente a essa parte de matemática básica, tá? Então, assim, ó. Primeiro problema é o seguinte. Deixa eu só me ajeitar aqui. Diz assim, ó. Em uma pesquisa de mercado sobre o uso de novos artigos de consumo, obteve a seguinte amostragem de dados. Então, ali, ó. Espera aí, vamos ver o que que tem aqui. Tá, parei que eu mesmo mando. Só um segundo. Vou botar no grupo aqui. Espera aí. Deixa eu só me agilizar aqui no computador. Deixa eu achar o grupo aqui. Aqui. Um segundinho. Feito, está no grupo aí. Ô, Vanessa, me manda. Pode mandar aí no grupo ou me manda no direct do Instagram, que eu faço para ti e te mando muito em breve. Tá? Sem problema, me manda aí. Tá certo. Então vamos lá. Eu mandei no grupo aí para vocês. Então diz assim: o artigo de consumo A, né, sobre o uso, 400 pessoas usam, o B 1.200, o C 900, o A e B 200, o B e C 500. Nenhum dos artigos, 200 pessoas. Então, esse tipo de problema, a primeira aí questão, a gente vai resolver através daqueles diagramas, ó. Então, eu vou desenhar eles aqui, ó. O A, o B, ó. O A, o B. E o C. O que que a gente vai observar? Que não existe A, B e C. Então, essa parte que é a intersecção dos três aqui, ó, não tem. Eu vou riscar. Certo? O que que ele diz, ó? A gente sempre começa pelas intersecções. Então, ali, ó, B e C, que é essa parte aqui, são 500 pessoas. Pessoal, vai, eu mandei no grupo que tem da noite. Eu não tenho acesso a esse grupo Revisão URGS Noite. Eu só tenho a um grupo que era de antes da noite. É o único grupo que eu tenho acesso. Aí tem que ver ali. Aí já não sei. Sor, deixa que eu mando, só tenho que achar meu celular, que eu não sei onde é que eu Tá peguei. bom, então. Tá ok, valeu. Tá? Então aqui são 500. Depois, o que que ele diz? Que A e B são 200. Então aqui dentro, ó,
Tem 200. Observa que A e C também não tem nada, ele não fala nada. Então, não tem. Então, lembra, a gente sempre começa pelas intersecções. Agora vai lá, ó. O A são 400 pessoas. Já tem 200 pessoas dentro do A. Então, são mais 200. No B, são 1.200 pessoas. Dentro do B, ó, já tem 700. Então, são mais 500 para fechar os 1.200. E no C, são 900 pessoas. Já tem 500 dentro do C. São mais 400. E ele diz que nenhum dos artigos, então eu vou criar um balãozinho aqui fora, ó, nenhum são 200 pessoas. Pessoal, é sempre mais fácil falar comigo se vocês mandarem um áudio, tá? Fica mais tranquilo, porque da forma que eu trabalho aqui, eu não fico vendo o chat, tá? Então agora é assim, ó. Montamos o diagrama. Vamos para as perguntas. Foram consultadas M pessoas. Então, M é o número de pessoas consultadas, ou seja, é o todo. Então, tu vai ter que somar tudo, ó. 200 mais 200, 400. Mais 400, 800. Mais 200, 1.000. 1.500, 2.000 pessoas. Então, o N, 2.000 pessoas. O N. N pessoas não utilizam o artigo A. Quem é que não utiliza o artigo A? Quem está fora do balão do A. Então são essas pessoas aqui, ó. 500 mais 500 mais 400 mais 200. 1.600 pessoas. E o P? O P é o número de pessoas que somente utilizam o artigo B. Então, P pessoas somente. Quem é que utiliza somente o artigo B? 500 pessoas. Então, MNP. Isso está na letra C. Certo? Entendemos aí? Ó, temos mais Sim, um senhor. artigo. Beleza. Vanessa, tu é a Vanessa Tomazoni? Isso, Vanessa Tomazoni. Ah, eu te vi no Insta, tu tá com barrigão já, hein? Estou com barrigão, 8 meses já, professor. Ah, que legal, tá chegando a hora. Não Parabéns. sendo no dia da URGS, está bom. Ah, é menino ou menina? É um guri, Antônio Ah, Frederico, o nome. que legal, lindo. Depois tem que mandar as fotos, hein? Vou mandar, pode deixar. Então tá. Ó, a segunda questão é uma questão de comparações ali, ó. Considere as desigualdades abaixo. Pode-se afirmar que ele quer saber o que que é verdadeiro, o que que é verdadeiro. Então vamos ver a primeira aqui, ó. Como é que eu comparo raízes? Raiz quarta de 4 e raiz oitava de 8. Ele diz ali, lembra, a desigualdade, o maior ou menor, a boquinha está sempre aberta para o maior, é que nem o jacaré, quer comer sempre o mais gordinho. Então, aqui, ó, como é que eu faço a comparação, tá? Eu preciso ter as raízes no mesmo índice. E vai ser maior quem tiver maior dentro. Por exemplo, se eu pegar assim, ó, raiz quadrada de 4 e raiz quadrada de 64. Ó, os índices são iguais. A raiz quadrada de 4 dá 2, a raiz quadrada de 64 dá 8. Então, é maior quem tem o maior radicando, o maior número dentro. Certo? Então, o que a gente faz nesses casos para igualar os índices é fazer o MMC dos índices.
Então, vou fazer o MMC entre 4 e 8. Ó, dá por 2, dá 2. Aqui deu 4. Dá por 2, aqui dá 1, 4. Por 2 dá 2, dá por 2 de novo. Então, o MMC, ó, é 2 vezes 2 vezes 2, que é 8. Então, vamos lá, ó. Duas raízes, índice 8. E agora a gente faz daquela forma que é muito parecida com o MMC ali, quando a gente vai somar frações. Só que o que eu faço? Eu divido os índices. 8 dividido por 4, 2. Então, esse 2 vem como expoente aqui dentro. 8 dividido por 8 dá 1. Então, esse 1 vem como expoente aqui dentro. Então, o que que eu tenho, ó? Raiz índice 8, 4 ao quadrado, 16. Raiz índice 8, 8 na 1, que é 8. Quem é que é maior? Quem tem o maior número aqui dentro? Então, essa primeira afirmação aqui, ó, é falsa. Vamos para a segunda. Dividido por 2 é menor do que 2 dividido por 0,5. 0,5 dividido por 2, metade de 0,5 é 0,25. Né? Tipo 50 centavos dividido por 2 é 25 centavos. 2 dividido por 0,5, pode fazer assim, ó. 0,5 é 1 meio. Então, divisão de frações, conserva de cima, multiplica pela de baixo invertido. Isso vai dar 4. Lembra, pessoal, dividir alguma coisa por 0,5 é sempre a mesma coisa que multiplicar por 2. Tá? Então, fechou, ó. Essa afirmação é verdadeira. E a terceira é 2 na menos 3 e 3 na menos 2. 2 na 3, 2 na menos 3 é 1 sobre 2 na 3, 3 na menos 2 é 1 sobre 3 ao quadrado. Eu vou botar aqui do lado. 2 na 3 é 8, 3 ao quadrado é 9. Então, lembra, para eu comparar frações, o que que eu preciso? Que alguém seja igual. Ou a parte de cima é igual, ou a parte de baixo é igual. Se a parte de cima é igual, é maior quem tem a parte de baixo menor. Ou seja, onde é que eu imagino uma pizza? Onde é que a fatia é maior? Quando eu pegar uma pizza e dividir em 8 pedaços, ou quando eu pegar uma pizza e dividir em 9 pedaços? Ela é maior quando eu dividir em 8 pedaços. Vê que a boquinha mudou de lado. Então, essa afirmação aqui, ó, é falsa, né? Porque um oitavo é maior que um nono. Então, só a 2 é verdadeira. Isso está na letra B. Professor, ali na segunda afirmação, eu Diga. fiz 0,55 sobre 10 sobre 2. Deu a mesma Top. coisa, deu quarto e 20 sobre 5, que dá 4, né? Daí. Então, tipo, chegou no mesmo resultado. Posso fazer também assim, né? Tu fez 5 sobre 10. 5 sobre 10 sobre 2. E aí ficou 5 sobre 20. Isso. Isso? Tá, Isso. que é 1 quarto, que é 0,25, isso? Isso. E do outro lado, Beleza. a mesma coisa. Tá bom, perfeito. Sem problema. Beleza. Vamos adiante. A próxima. Ali, ó. Para a gente lembrar um pouco de racionalização. Ó. Então, a nossa terceira questão aí. Raiz de 3 quintos mais raiz de 5 terços. É isso, né? Isso. Pessoal, aqui, ó.
Toda vez que a gente tem raiz de uma divisão, isso é a mesma coisa que fazer uma divisão de raízes, ó. Então, raiz de 3 quintos é a mesma coisa que raiz de 3 sobre raiz de 5. Raiz de 5 terços é raiz de 5 sobre raiz de 3. O que que eu faço agora? Sempre que eu quero operar frações, né, que tem uma raiz no denominador, ó, eu vou racionalizar. Então, eu vou multiplicar em cima e embaixo aqui, ó, pela raiz quadrada de 5. E nesse outro lado aqui, eu vou multiplicar em cima e embaixo pela raiz de 3. E aí é o seguinte, ó, vou continuar aqui embaixo. Quando eu multiplico raízes de mesmo índice, é uma raiz só e multiplica quem está dentro. 3 vezes 5, aqui e embaixo. Eu vou fazer bem passo a passo. 5 vezes 5. Mais, do outro lado. 5 vezes 3, né, uma raiz só, porque eu estou multiplicando raiz quadrada por raiz quadrada. E embaixo, raiz quadrada de 3 vezes raiz quadrada de 3 é raiz de 3 vezes 3. Então, vai ficar assim, raiz de 15, 5 vezes 5, 25. Raiz quadrada de 25 é 5. Em cima, de novo, raiz de 15. E embaixo, 3 vezes 3 é 9. Raiz quadrada de 9 é 3. Estou operando frações, MMC. Então, vem cá, ó. MMC entre 5 e 3, ó, dá por 3, dá 1, e dá por 5, dá 1 também. Então, o MMC vai ser 3 vezes 5, 15. E agora, tu vai fazer, ó, 15 dividido por 5 dá 3, que multiplica quem ficou lá em cima. 15 dividido por 3 dá 5, que multiplica quem ficou lá em cima. E agora, se eu tenho 3 raiz de 15 com mais 5 raiz de 15, eu tenho ao todo 8 raiz de 15. E isso está na letra C. Lembramos disso? Sim. Beleza. Então tá, vamos adiante. Ó, nossa quarta questão. A gente vai ver aqui o quê, ó. Ele diz assim, que xy dá 2 e que 1 sobre x ao quadrado mais 1 sobre y ao quadrado dá 3. E faz uma pergunta, quanto vale x mais y ao quadrado? O que que eu tenho que ter em mente aqui, pessoal? Primeiro, nem sempre eu preciso descobrir todo mundo, o x, o y, né? Lembra disso aqui, ó. Isso aqui é um produto notável. O que é x mais y ao quadrado? É x ao quadrado mais 2xy mais y ao quadrado. Então, ó, o x vezes y eu já sei. Vale 2, né? Mas eu não sei quanto vale x ao quadrado mais y ao quadrado. O que que eu vou fazer? Eu vou olhar para isso aqui agora. Tem uma soma de frações. Vou fazer o MMC. Pessoal, quando tem letra, alguma coisa, quando eu não sei fazer o MMC, eu posso simplesmente multiplicar todo mundo. O que é que eu vou fazer aqui, ó? X ao quadrado vezes y ao quadrado, então, igual a 3. Ó, e agora a gente faz normal. Isso aqui tudo, x ao quadrado vezes y ao quadrado, dividido por x ao quadrado, vai dar y ao quadrado, vezes 1, y ao quadrado. Tudo isso dividido por y ao quadrado, dá x ao quadrado,
vezes 1, x ao quadrado. Ó, eu consegui aqui em cima o que eu quero, que é x ao quadrado mais y ao quadrado. E essa parte aqui de baixo, ó, fica esperto. Lembra das propriedades das potências? Se eu tenho uma coisa ao quadrado vezes outra ao quadrado, eu posso multiplicar primeiro e depois elevar. E aí, ó, o que que eu vou fazer? Eu sei quanto vale x vezes y. Vale 2. Então, aqui, ó, eu vou escrever. Onde tem x vezes y, ó, eu vou colocar o 2. Então, vai ficar y ao quadrado mais x ao quadrado, 2 ao quadrado, 4, igual a 3. Esse 4 está dividindo para lá, multiplicando. Então, y ao quadrado mais x ao quadrado é igual a 3 vezes 4. Ou seja, y ao quadrado mais x ao quadrado é 12. Agora, o que que a gente faz? Vamos pegar isso aqui, que é a pergunta, né? Ó, eu quero saber, então, x ao quadrado mais 2xy mais y ao quadrado. Só vou arrumar de um jeito diferente para ficar fácil da gente visualizar, ó. Continua sendo a mesma coisa. Quanto vale x ao quadrado mais y ao quadrado, ó? 12. Mais 2 vezes e x vezes y vale 2. Então, eu tenho 12 mais 4, 16. Letra B. Foi aí? Entendemos? Sim. Beleza. Nossa quinta questão. Nossa, já foi mais de meia aula. Ó, isso aqui é uma coisa que o Enem já pediu várias vezes também, né? Olha só. Um grupo de estudantes dedicado à confecção de produtos de artesanato gasta R$15 em material por unidade produzida e, além disso, tem um gasto fixo de R$600. Cada unidade será vendida por R$85. Quantas unidades serão de vender para obterem um lucro de R$800? Então, olha só, a gente vai lembrar do seguinte, ó. O lucro é sempre o quê? A receita, né, o dinheiro que entra, menos a despesa, o dinheiro que sai. Vamos chamar de X o número de unidades produzidas e vendidas, tá? Ele produziu e vendeu X unidades. Então, assim, ó, vamos olhar para isso aqui. Lucro, receita menos despesa. Vou escrever por si. O lucro que ele quer, 800. A receita, se ele fabricou e vendeu X unidades, quanto é que entrou de dinheiro? O valor da unidade vezes X, certo? Menos o que que saiu de dinheiro agora? O custo para produzir cada unidade, que foi 15X, mais a despesa que ele teve, 600. Então, isso aqui foi a despesa. O lucro, a receita, que é o valor de cada unidade que ele vendeu, né? Vezes o número de unidades vendidas.
Tipo, se ele vendeu uma, ele ganhou 85. Se ele vendeu duas, 170. E assim por diante. Menos o que custou para ele fazer. Quanto é que custou para ele? Cada unidade, que a gente chamou de X, custou 15. Então, se ele fabricou uma, ele teve um custo de 15. Se ele fabricou duas, teve um custo de 30, assim por diante. Mais 600, que é o custo fixo. Então, agora, ó, a gente montou uma equaçãozinha e vamos resolver. 800 é 85x. Menos 15x, menos 600. Então vem 800 mais 600 que veio. 85 menos 15x, 70x. Então é 1.400 igual a 70x. 70 está multiplicando, vem para cá dividindo. Ó, vou cortar um zero em cima com zero embaixo. 14 dividido por 7 dá 2, com esse zero aqui, 20. Então ele precisa fabricar e vender 20 unidades. E isso está na letra E. Certo aí? Sem perguntas, nós seguimos. Agora, nós teremos poxa, não tem um menino hoje. Que vocês vão dominar o mundo, já domina. Ó. Aqui, pessoal, nós temos três questões da URGS de anos distintos, tá? Que são rigorosamente iguais, né? A forma de resolver. Tá? Eu quis colocá-las justamente por isso, assim, para a gente ver que elas são rigorosamente iguais. Então, nós temos aqui, ó, ele pergunta, 3,50 avos de um dia, isso é quanto? Né? Então, tu vê ali, ó, que ele quer que a gente transforme isso em hora, minutos e segundos. Como é que eu faço isso? Os três problemas são rigorosamente iguais. Regra de três. Então, tu vai começar assim, ó. Um dia tem 24 horas, certo? 3,50 avos de um dia tem x. Para resolver uma regra de 3, multiplica cruzado aqui. Então, x é igual 3 sobre 50 vezes 24. Então, 3 vezes 24 é 72 sobre 50. Ficou difícil fazer essa conta? Faz assim, ó. Dividir por 100 é muito fácil, né? Então, multiplica por 2 em cima e embaixo. Sempre que tu multiplicar uma fração em cima e embaixo pelo mesmo número, tu não altera o resultado. 72 dividido por 2 é 144. 50 por 2 é 100. Agora, dividir por 100 é a vírgula correr duas casas. Então, é 1,44 horas. Então, aqui, ó, o que que eu já sei? Eu sempre separo a parte inteira. 3,50 avos de um dia é uma hora. Agora, ó, vamos para a segunda parte. Tu vai sempre pegar o quebrado, aquilo que ficou depois da vírgula, ó. Depois de hora é minuto. Então, tu sabe que uma hora tem 60 minutos. 0,44 hora x. Regra de 3 de novo, multiplica cruzado. 1 vezes x, x igual a 0,44 vezes 60. Se quiser facilitar a vida, 0,44 é 44 sobre 100 vezes 60. Pode simplificar, né? Corta um zero em cima com um zero embaixo.
6 vezes 44 é 264. Dividido por 10, vírgula, não tem nada, vírgula está aqui, né? Corre uma casa. Então é 26,4 minutos. Separa a parte inteira. 1 hora, 26 minutos. E agora nós vamos para os segundos. Um minuto tem 60 segundos. 0,4 minutos tem x. Regra de 3 de novo. 1 vezes x, x, 0,4 vezes 60. 0,4, 4 sobre 10, vezes 60. Ó, um zero em cima com um zero embaixo, cortei. 4 vezes 6, 24 segundos. Então, 3 cinquentavos de um dia é 1 hora, 26 minutos e 24 segundos. E isso está na letra 1 hora, 26 e 24. Letra C. Né, uma coisa que a gente vai observar que é bem diferente da URGS para o Enem são que os cálculos na URGS são mais fáceis, né? São mais diretos, eu acho, né? Sim, são fáceis de fazer. Tu não vai fazer aquele monte de cálculo quebrado. Vamos adiante. Ó, a outra questão. Igual. Ele pergunta 1,8 dias. Então, aqui, ó, a gente já tem um inteiro. Então, a gente já sabe que isso é um dia e alguma coisa. Então, vamos lá. Só a regrinha de três. Um dia tem 24 horas. 0,8 tem x. Multiplica cruzado. 1 vezes x dá x. 0,8 vezes 24. 0,8. 8 sobre 10 vezes 24. Isso vai dar 192 sobre 10, ou seja, 19,2 horas. Separa a parte inteira. Um dia, 19 horas. E agora vamos para a segunda parte. Trocar de cor aqui, fica bonito. 1 hora, 60 minutos. Pega o quebradinho. 0,2x. 1 vezes x. X, 0,2 vezes 60. 0,2, 2 sobre 10, vezes 60. Zero de cima com zero de baixo. Já era. 2 vezes 6, 12 minutos. Um dia, 19 horas e 12 minutos. Um dia, 19 horas e 12 minutos. Letra E. Foi? Sim. Beleza. Mais um do mesmo estilo, ó. Vai ver que a URGS repete bastante questão assim. É uma coisa que acontece bastante. Ó, 0,3 semanas. Então, vamos lá. Uma semana tem 7 dias. 0,3 tem x. Regrinha de 3 multiplicado cruzado. 1 vezes x. X, 0,3 vezes 7.
0,3 3 décimos. 3 vezes 7, 21 sobre 10. X vai dar, então, 2,1 dias. Mesma coisa, separa a parte inteira. Então, nós estamos falando de 2 dias. Vamos de novo. Um dia, ó, depois de dia, hora, né? Tem 24 horas. 0,1 tem x, multiplica cruzado, 1 vezes x. X, 0,1 vezes 24. 0,1, 1 décimo, vezes 24. 1 vezes 24, 24 sobre 10. 2,4 horas. Deixa eu separar aqui. Separa a parte inteira. 2 dias, 2 horas. Ó, 1 hora, 60 minutos. 0,4. X, multiplica cruzado, 1 vezes x, x, 0,4 vezes 60, 0,4, 4 décimos, vezes 60. Um zero em cima com um zero embaixo já era, 4 vezes 6, 24 minutos. Então, nós estamos falando 2 dias, 2 horas e 24 minutos. 2 dias, 2 horas e 24 minutos. Letra C. Foi? Acho que isso aí ficou bem entendido, né? Isso aí não se erra mais agora, né? Foi. É porque elas têm o mesmo raciocínio, né? Se for. É praticamente igual o cálculo. Exatamente. Eles mudam ali a pergunta, mas o jeito de fazer é exatamente o mesmo. Exatamente Sim. a mesma coisa. É fazendo regrinha de três até cansar. E a última aí, que eu acho que é a mais complicada aí da nossa história. Complicada não, mas a gente tem que se ligar num detalhezinho aí, nossa nona questão. Ó, a URGS já colocou isso mais de uma vez também, tá? Diz assim, ó, os ponteiros de um relógio marcam 2 horas e 20 minutos, o menor ângulo entre os ponteiros. É. Pessoal, aqui tem um monte de gente que erra na mesma coisa, né? Que marca 60 graus. E eu já vou mostrar por quê. Vamos fazer um esboço do relógio aqui. Me perdoe que meu círculo não vai ficar perfeito, tá? Mas aqui, ó. Olha só, quando o relógio marca 2 horas e 20, onde é que estão os ponteiros? E é aqui que as pessoas normalmente erram. O ponteiro grande é o onde ele está. Ele está exatamente aqui, ó, em cima do 4. Mas o ponteiro pequeno não está no 2. Ele já andou um pouco. Ó. Nós queremos este ângulo aqui. Né? Porque o que que acontece? À medida que o tempo vai passando, o ponteiro pequeno vai caminhando, né? Então, o que que eu sei? Que em 1 hora, ou seja, em 60 minutos, ele anda do 2 até o 3. Certo? Então, o que que a gente vai observar? Primeira coisa, um intervalo desses aqui, ó, mede quantos graus? A circunferência toda tem 360 graus. Quantos espaços eu tenho? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então, cada espacinho daqueles
mede 30 graus. Então, aqui, ó, do 3 até o 4, eu tenho 30 graus. Agora, o que, que eu preciso saber? Aqui, ó, esse espaço aqui, ó, mede quanto? Tá? E aí nós vamos fazer uma coisa. Em uma hora, ou seja, em 60 minutos, o ponteiro pequeno, ele vai do 2 até o 3, ou seja, ele anda 30 graus. Quanto tempo se passou? 20 minutos, né? Então, em 20 minutos, ele anda x. Faz a regrinha de 3. 60x é igual a 20 vezes 30. Então, o x é 20 vezes 30 sobre 60. Um zero em cima com um zero embaixo. Vai ficar 3 vezes 20, 60 dividido por 6. Ele andou 10 graus. O que que significa? Este pedacinho aqui, ó, vale 10 graus. Então, ele tem que andar aqui, ó, esse pedaço tem 20 graus. Então, qual é o menor ângulo entre os ponteiros? É esse tamanho aqui, ó. Vinte mais 30, 50 graus. Que está na letra B. Sim, entendemos. Esse aqui acho que me parece um pouco mais complicado, porque a gente tem que lembrar como é que funciona o relógio, né? Que é uma coisa tão óbvia, mas que às vezes a gente não se liga, né? No mundo onde todo mundo tem relógio digital agora, né? Ninguém mais tem relógio ponteiro. É, esse aí eu fui tentar fazer, eu fiz pelo raciocínio que todo mundo faz. Tipo, eu contei lá no 2 o ângulo. E daí ficou e aí... aquele dezinho ali. Foi por completo, assim, né? É, porque as pessoas demoram para se ligar. E a gente, quem não tem, quem não usa relógio de ponteiro, que hoje é a grande maioria, né? Tu não vai te ligar que o ponteiro já caminhou, né? Um pouquinho. Que é a pegadinha da questão, né? Certo? Então tá, pessoal. Semana que vem a gente se reencontra aí com outros assuntos. Vanessa, aguardo tua questão aí no direct. Já mandei lá, senhor. Mandei a foto. Ah, então tá. Ah? Tá bom, então. Eu vou olhar ali e depois já te mando. Tá bem, então. Valeu, pessoal. Tchau, tchau. Uma ótima noite aí. Boa semana. Tchau, boa noite.